Boa noite, senhoras e senhores, muito bem-vindas, muito bem-vindos à sala Cecília Meirelles. É um prazer recebê-las, recebê-los aqui. Esse é um concerto, o terceiro concerto do Festival Cantares, um festival dedicado à música vocal e aos cantores brasileiros. Nós tivemos, na quinta-feira, Lara Cavalcante. Ontem nós tivemos Inácio de Nono com repertório brasileiro e hoje nós temos a maravilhosa soprano, nossa diva Eliane Coelho, acompanhada pelo grande pianista Gustavo Carvalho, apresentando um repertório raramente feito aqui em nossos palcos, que é um repertório russo com canções de Rachmaninoff e Mussorgsky. Esse concerto faz parte da temporada 2021, da Sala Cecília Meirelles, que é oferecida pelo Governo do Estado do Rio de Janeiro, FUNARGE, Associação dos Amigos da Sala Cecília Meirelles, e tem o patrocínio da Petrobras Cultural. E falando em Associação dos Amigos da Sala Cecília Meirelles, vocês devem ter visto no vídeo que foi projetado há pouco, que nós estamos com uma campanha Toque Conosco, a melhor sala de concertos da cidade. Claro que isso quer dizer duas coisas. Primeiro, que nós não temos problema de autoestima. E a segunda coisa, que é a participação de vocês, é realmente importante. A doação, ela é totalmente dedutível do imposto de renda. Então, no final, não significa, talvez, claro que significa, mas não importa tanto em termos financeiros. E é para a gente é importantíssimo, vai render muitos concertos sobre este palco. Bem, eu deixo agora vocês com Eliane Coelho e com Gustavo Carvalho. Tem um grande espetáculo e eu volto no intervalo para falar um pouco mais sobre o programa. Bom espetáculo.
Чула мне любви жопу.
Жду тебя за кот угас, и ночи темные по крови спустися на землю готови и спрятаться от нас.
É nessas horas que a gente reconsagra esse palco, quando artistas superlativos, como Eliane Coelho e Gustavo, se apresentam e fazem essa arte que é totalmente transcendente. Agora nós vamos apresentar, eles vão apresentar, um outro compositor russo, Modest Mussorgsky, e as suas canções e danças da morte. A música russa do século XIX é quase que um milagre. Eles não tiveram, a Rússia não teve música barroca, não passou pelo classicismo vienense, como nós passamos, como a Europa ocidental passou. E no início do século XIX aparece um compositor que, com ideias nacionalistas, como muita coisa na Europa, toda a arte se voltava muito para a busca de raízes nacionais em seus países. Glinka, Mikhail Glinka, vai conversar, passa pela Alemanha e conversa com Karl Maria Weber, que estava também buscando uma linguagem operística alemã. E Weber incentiva Glinka a buscar as raízes da música russa. Ele volta ao seu país e começa a escrever muitas obras baseadas no folclore, na música folclórica russa. Agora, o interessante é o que acontece uma geração depois. Aparece um grupo de compositores, muitos deles vindos das bandas militares, que formam um grupo chamado Grupo dos Cinco. São eles: o Borodin, o Balakirev, o César Cui, Rimsky-Korsakov, que foi um grande pedagogo, professor depois de outros compositores importantes, e o mais original deles, que é Modest Mussorgsky. Mussorgsky nasceu em 1839 e morreu em 1881, viveu 42 anos, viveu pouco. Escreveu obras muito interessantes, com uma marca pessoal absolutamente
é completamente diferente do que todos os outros faziam. É dele, por exemplo, a ópera Boris Godunov, é dele também uma obra que foi apresentada semana passada pela pianista Lígia Moreno aqui nesse palco, Quadros de uma Exposição. E é dele esse ciclo de canções, sombrio, certamente, mas também muito dramático, que Eliane e Gustavo vão apresentar. São quatro canções que falam das mortes mais, dos motivos de morte mais comuns no século XIX na Rússia. A morte infantil, a morte na juventude, a morte pelo álcool e a morte na guerra. É exatamente isso. A primeira canção é uma canção de ninar, a segunda é uma serenata, a terceira chama-se Trepak, que é uma canção, uma dança folclórica russa, e a quarta canção é o Marechal, em que a morte aparece como Marechal de Campo. Enfim, vocês vão ver que dentro dessas obras, ao mesmo tempo que existe esse lado sombrio da morte, existe uma poesia profunda de criar uma outra linguagem que seja eminentemente russa e que é também autenticamente Mussorgsky. Com vocês, então, a segunda parte do programa. Muito obrigado.
Que banho, banho.
lloc. Tac i est. Pilote. Musica. Smerdo primoit. Lascat. Spionim che liasci quadrium tripoco. Старичок, у Бога и пьем на пыльца дорогой.
своем гони. Грусти, сверкай обилизу. Oh,
Jesus Cristo.